Vamos lá, chegou a hora. Nossa história é aqui agora. Vamos transformar cada segundo no melhor de nós pra todo mundo. Vamos lá, nossa mensagem, soltar nossa voz, força e coragem. Vamos transformar cada segundo no melhor de nós pra todo mundo. Cada sonho uma esperança, entre a dor e a alegria, sempre nova cada dia. Cada sonho tem seu preço, cada fim tem recomeço. Trabalho que eu fiz com um grupo de maquiadoras até agora.